Juro que eu tento gravar lá o trabalho, mas é sempre tão frenético, é difícil. Eu sempre quis fazer isso. Tô tentando aprender a andar de skate, então se eu voltar aqui que eu tô progredindo bem. Pegando jeito. Bom, vou ter que lavar a prancha porque não vou poder usá-la por um bom tempo e vocês vão saber por quê já já. Tá bem sujinha minha prancha. Acabei de lembrar que eu tô tentando criar um suspense falando que não vou poder andar de stand-up por causa do negócio e tal. Mas acabei de lembrar que o título do vídeo ou a miniatura vai ser mais ou menos dando uma dica sobre isso. Então, bom, enfim, esperem, daqui a pouco vocês vão ver o que é. E pra eu fazer isso eu tenho que fazer a barba. Até que foi rápido, né? Estou lavando bem o meu rosto porque o que eu estou prestes a fazer envolve enfiar muitas pequenas agulhas bem na minha cara. Esse tratamento causa micro lesões na sua pele, o que vai obrigá-la a se regenerar e aumentar sua produção natural de colágeno. No caso das cicatrizes de acne, após cada vez que você realizar esse tratamento, os buraquinhos das cicatrizes vão se regenerando, se fechando um pouquinho cada vez mais. Pelo aumento da produção de colágeno, o Derma Roller também é muito utilizado para o tratamento de marcas de estrias e até rejuvenescimento da pele mesmo. Então me recomendaram também a passar esse creme analgésico no rosto. Você bota um papel filme de cozinha mesmo, aquele, e espera por uma hora até que comece a fazer efeito analgésico. Depois você dá uma boa lavada com aquele álcool 70 para matar ainda bem todos os germes. E peraí, vamos recapitular. Isso aqui é o que eu vou usar para fazer esse tratamento. É o Derma Roller, que é esse negócio que é tipo uma gilete de barbear cheia de agulhinha, sérum de vitamina C, ácido hialurônico, soro fisiológico e protetor solar. Uma última higienizada mergulhando nossas agulhas em álcool 70 novamente. E vambora! As primeiras não doem tanto não, mas quando você passa a terceira mão, tá começando a doer. Ficou vermelho, né? Mas não tá sangrando não, tá beleza. Vamos lá, vamos aqui agora. Ai, aqui perto do bigode dói. Ai. Tipo se barbear, só que com mais dor pra cacete. Eu esperava ver um monte de sangue, tá super tranquilo. Não sei se eu tô passando sem muita força, eu tô passando um jeito natural, com a pressão de leve. Nem muito forte, nem muito fraco. Eu passei bastante creme anestésico, porque tô sentindo praticamente nada aqui nesse lado. Tranquilo, só fiquei com a cara um pouco vermelha. Agora eu vou lavar o rosto com o soro, passar primeiro o ácido hialurônico, depois vitamina C, vou dormir. É isso aí, tô com a cara vermelha. Ah, não sangrou não, ó. Sei lá o que esse pessoal sangra, acho que eles têm a pele muito fina, pode ser.